da Flá TV. Primeiro, parabéns pela vitória. Antes de mais nada, eu queria até exaltar o seu trabalho. São 13 jogos à frente do Flamengo, com 8 vitórias, 4 empates e uma única derrota. Inclusive, o time está há 10 jogos sem perder. Queria que você comentasse um pouquinho sobre a atuação da equipe hoje, que foi muito superior, principalmente, teve uma grande atuação, principalmente no primeiro tempo, e até acabou quebrando aí a sequência de 16 jogos de invencibilidade do Inter. Tô muito feliz pela vitória, foi um grande jogo. Um adversário à altura, que está brigando pelo título, estava brigando pelo título, mas existe essa comunhão, essa sinergia com a torcida, os jogadores comprometidos durante a semana em todos os treinamentos. Fizeram um jogo impecável, seguiram o plano de jogo de maneira perfeita e acho que fomos justos, acho que fomos justos vencedores dessa grande partida. Pelo que me falaram, o Inter foi a primeira vez que o Inter tomou 3 gols no Brasileiro, não confirmo esse dado, mas me falaram. E como você falou, 15 jogos sem perder, não é fácil. Parece fácil, porque nós somos o Flamengo, porque estamos no Maracanã, então muitas vezes a gente dá por... É natural uma vitória assim, e não é natural. Não é tão fácil, eu falo, não é fácil. Sempre é difícil, e por isso que eu valorizo tanto o esforço dos meus jogadores, do que eles fizeram durante a semana, da mobilização que eles tiveram para o jogo, e se viu perfeitamente o desempenho depois deles no campo. Felipe, aqui, lá em Fortaleza, você me falava que, independente de chance de título, poderia te cobrar que a equipe jogaria com vontade até o final, e hoje, realmente, o Flamengo consegue jogar com essa vontade. E tem um jogador que hoje não conseguiu ir tão bem assim, que é o Alcaraz, mas é um jogador de muito prestígio, porque ninguém joga na Itália, ninguém joga na Inglaterra, ninguém é comprado por um clube aí no Brasil por mais de 100 milhões se não tiver muita qualidade. O que você identifica nesse jogador? O que você acha que pode ser trabalhado para que o Alcaraz melhore e consiga mostrar o futebol que a gente sabe que ele tem? Um jogador que, primeiramente, dá tudo pelo time, né? A gente vê o esforço dele, cada vez que ele erra ou perde uma bola, a gente vê que ele tenta de novo, ele não se esconde do jogo, ele... É um cara com muita força e, obviamente, que não está no seu melhor momento, mas é um jogador que dá tudo. E esses jogadores, todo jogador passa por fases boas, fases ruins, fases melhores, de muita confiança, onde até as jogadas que você erra acabam dando certo, e tem fases que você não está no seu melhor momento. Ele não está passando por uma fase horrível, né? Mas ele... Por quê? Porque ele trabalha, porque ele treina muito, porque ele presta atenção nos treinos, ele presta atenção nos vídeos. Então ele acaba executando. A execução não tá tão fina, mas questão de tempo. Questão de tempo, a única coisa que eu posso fazer é dar todo o suporte para ele, dar todo o tipo de carinho, para que ele possa superar essa fase que não é tão boa para ser o Alcaraz que todo mundo quer que ele seja. Sem pressa. Um jogador que assinou um contrato longo com o Flamengo, e que tem bastante tempo, precisamos dar apoio e suporte para ele, porque o que a gente pede, a torcida pede, é a raça, né? Então a raça ele está dando. Depois, qualidade ela, e a finura com a bola, ela vem às vezes mais, às vezes menos, mas a raça está aí, e a gente está vendo isso. Felipe, boa noite. Saiu alto, não sabia, vou falar um pouquinho mais longe. Felipe, na hora do primeiro gol do Léo Ortiz, a gente estava um pouquinho distante, e eu vi que o Léo Ortiz foi no banco e tinha cumprimentado o auxiliar, não tinha conseguido identificar. Depois a Letícia, minha colega que cobre comigo, mandou um vídeo, e eu vi que era o Daniel Alegria. Quando a comunicação do Flamengo nos passa o nome da comissão, a gente pesquisa, né? Mas eu ainda não tinha... Eu falei, pô, Daniel Alegria, vou procurar no Instagram. E aí achei aqui, especialista em bolas paradas. Então eu queria saber qual foi a importância dele, se no segundo gol ele também teve importância ali, que o De La Cruz passa aquela bola ali pro Gerson, que estava no vazio, se foi mais genialidade de La Cruz, mas acabou que era um jogo difícil, assim, no início da partida, estava bem equilibrado, e o Flamengo, nas bolas paradas, acabou conseguindo clarear. É óbvio que o segundo gol não é de bola parada, mas vendo um rebote de bola parada, que a zaga do Inter está desajustada, e o Flamengo consegue o segundo gol. Obrigado, boa noite. Boa noite. Já repito, né, eu
penso que nós temos que sempre nos cercar de pessoas que nos ajudem, que nos aportem coisas, que nos façam crescer e te façam ser melhores, né? Então, claro que meu primeiro pensamento sempre foi juntar uma comissão forte e me complementar aonde eu não tenho, ou eu preciso de ajuda. Então, o primeiro caso foi do Ivan, que já falei para vocês dele. E o Alegria é tá totalmente imerso na bola parada. É o cara que desenha toda a bola parada, que analisa, que faz as jogadas, que me passa tudo. Vemos juntos e decidimos a melhor estratégia para a bola parada do jogo. Aonde, como você bem falou e frisou, a bola parada tem um fator muito importante no jogo. Porque às vezes o jogo está bloqueado, como o jogo do Fortaleza foi, por exemplo, um jogo bloqueado, um jogo difícil, que por mais que a gente tenha chances, não foram chances claríssimas de gol, e às vezes a bola parada desbloqueia essa chance. Então, super importante, treinamos essa semana e acabou dando certo, né, com algumas chances. Então, eu acho que é fundamental ter gente na comissão que pudesse ajudar em todos os sentidos. E o segundo gol foi do quê? De lateral? De falta? Jogada ensaiada. Então, jogada ensaiada e jogadores acreditando na ideia. Sim, fez o trabalho dele. O que tinha que fazer. Tô feliz. Felipe, Raíza Simplício, da Gol Brasil aqui. Boa noite. Ontem, se não me engano, né, o Tanuri passou pra gente, a comunicação do Flamengo passou um informe do Tanuri, ele trouxe o prognóstico, né, da volta de alguns atletas, e o Pedro, ele deixou claro ali que entre maio e julho, né, para o retorno do Pedro. A gente tem também aí a confirmação da saída do Gabriel, agora, depois do jogo contra o Vitória. Enfim, eu queria saber se você já sentou com a diretoria, ou já conversou em relação à contratação de mais um atacante, principalmente... esse atacante, o que você entende? Quais são as características que você entende que precisa ter esse atacante? Primeiro, precisamos do Pedro, claro. Um jogador desse nível, era o artilheiro do Brasil. Um jogador desse calibre, muito importante que a gente possa recuperá-los. Mas o principal é que ele volte bem. Sabemos que existem duas fases, a alta médica e depois a alta competitiva, que é um pouco diferente porque ele pode estar disponível, mas não no seu melhor nível a nível competitivo. Então nós precisamos recuperar bem o Pedro. Ele teve uma lesão séria, mas até agora está indo tudo de maneira perfeita na recuperação dele, e vamos dar todo o suporte para que ele possa voltar e ser importantíssimo do jeito que ele estava sendo, né? Que estava sendo o melhor jogador do Brasil até o momento. O Gabi saindo, obviamente que precisamos ir para o mercado procurar um nome importante. E está claro que o mais importante é encontrar um jogador onde o fundamental seja que ele cumpra com as características que pede o modelo de jogo. O meu modelo de jogo, que é o que vocês já estão vendo, e o modelo de jogo que a torcida pede, né, esse DNA. Então, vamos ir atrás desse nome, com a ajuda do scout, com a ajuda da diretoria, para que possa vir para fazer o elenco crescer e melhorar ainda mais. Oi, Felipe, aqui David Sharp do Antenados da Jogada. Parabéns pelo seu grande trabalho que você vem Obrigado. Fazendo até agora. Felipe, o Botafogo ontem foi campeão da Libertadores e pode igualar o feito do Flamengo de vocês de 2019, ganhando também o brasileiro, está muito próximo a isso. E aí surgem várias comparações desse Botafogo com aquele Flamengo de 19. Eu vou te deixar à vontade para você comparar ou não com aquele Botafogo, com aquele Flamengo de vocês lá. Mas a minha pergunta, na real, é a seguinte... esse Flamengo de hoje, seu Flamengo de hoje como treinador, um elenco que tem à disposição, consegue bater de frente com o Botafogo em igualdade de condições? Talvez muita gente considere até esse elenco do Flamengo melhor que o elenco do Botafogo pela quantidade de jogadores de qualidade. Primeiro, parabenizar o Botafogo, numa vitória justa, merecida. Parabenizar o Atlético Mineiro por ter chegado em duas finais. Não é fácil, né? A gente muitas vezes pode falar que são os perdedores, mas não é assim, né? Eu posso te garantir que eu gostaria muito de estar nessa final. Gostaria muito. E é bom que
que a gente possa sentir essa dor de não estar na final, porque nos motiva a querer estar nessa final do ano que vem. Né? E ver de casa não é bom. Então, parabéns para os dois. Né? Fizeram uma grande temporada. Independente, só um vai sair vencedor. Né? Então, por muitos que muitas pessoas podem chamar de fracasso, mas na minha visão não é, porque eu sei a dificuldade que é chegar numa final de Libertadores. E merecido também a campanha que eles estão fazendo, um time praticamente novo, né? Quase todo o elenco foi contratado esse ano, a maioria dos jogadores, um investimento muito alto, e faz crescer ainda mais o nível do Campeonato Brasileiro e do Campeonato Sul-Americano. Eu acho muito injusto, né? As comparações não são justas. O futebol é outro, os jogadores são outros. Cada ano que passa, o futebol evolui, e nós fomos os melhores de 2019, naquela época, e o Botafogo está sendo o melhor de 2024. Né? Campeonato Brasileiro é o campeonato mais difícil, e eles estão numa uma grande temporada, merecido. Mas vamos lá, são quatro. Eu sempre penso assim: todo mundo começa com os clubes da Série A começam com a possibilidade de disputar quatro títulos no ano: o estadual, o brasileiro, o Copa do Brasil e a Libertadores. O Flamengo conseguiu conquistar dois desses quatro, né? E o Botafogo provavelmente vai conquistar os dois. Claro que são de importâncias diferentes, mas na minha visão é isso. E esse grupo de jogadores conseguiu manter, né, a ambição até o final, e eu sim penso que o meu elenco é muito qualificado, o meu elenco é um dos mais fortes da América, se não o que mais, e por mais que outros times possam chegar em finais ou conquistar, eu acredito cegamente nos meus jogadores e no elenco que eu tenho na mão. Já falei para vocês, nunca dou desculpa enquanto a isso, porque na minha opinião eu tenho o melhor elenco. Boa noite, Felipe. Bruna Medeiros, do Disfla. O Flamengo teve uma superioridade muito grande no primeiro tempo, né? E talvez tenha até sido os melhores 45 minutos no seu comando, pelo menos na minha visão. Mas no segundo tempo, né, mudou muito o cenário ali, o Internacional conseguiu diminuir, quase empatou o jogo, teve até algumas oportunidades. Queria que você explicasse um pouquinho essa diferença de um tempo para o outro. Obrigado. Então, feliz pelo primeiro tempo. Foi um primeiro tempo perfeito. Perfeito. Nível do plano de jogo saiu à perfeição, tanto a nossa fase defensiva como a fase ofensiva. Os jogadores estavam em todo momento onde tinham que estar, com uma liberdade grande, né, de movimentos e de relações curtas entre eles. Os ataques ao espaço estavam acontecendo da maneira que planejamos, e o plano de jogo saiu à perfeição. Né? Desbloqueamos o jogo com uma bola parada, fizemos 3-0 e o time não baixou em nenhum momento. Então fomos para o intervalo com essa vantagem grande. E a mensagem foi para a gente continuar atacando, continuar sendo verticais. E antes de tomar o gol, tivemos duas ou três chances claras de gol. Então o nosso time não voltou mal para o segundo tempo. Nosso time voltou bem para o segundo tempo. E aí o Inter faz um gol, né? Porque nós estamos falando do terceiro, que até o momento era o terceiro colocado do Campeonato Brasileiro. E eles fizeram um gol. E claro que é um grande time. Claro, tem Alan Patrick no outro lado. Tem o Thiago Maia, que estava aqui no Flamengo, do outro lado. Tem o Valência, que estava do outro lado. O Wesley, que é um dos melhores pontas do Brasil, do outro lado. Obviamente que o Bernabéu, que talvez tenha sido um dos melhores laterais desse ano no Campeonato Brasileiro. Então, obviamente que é difícil jogar contra um time assim. E eles acabaram fazendo o segundo gol. Né? O segundo gol teve toda essa polêmica, mas acabaram fazendo o segundo gol e o time soube sofrer, soube se defender até o final. Ainda assim, tivemos outras chances, tivemos para tentar fazer o 4-2, ou não fizemos, e a vitória para mim é... Os três pontos têm o mesmo sabor. Né? Claro que queria 3-0, queria 4-0, mas existe uma parte do futebol que o outro time também joga. Souberam pressionar no final, e o nosso time soube defender e saímos com a vitória merecidamente. Boa noite, Felipe. Vinícius, Sacramento, MS Web Rádio. Eu gostaria que você projetasse o confronto contra o Criciúma, já que na quarta-feira você não vai ter o Gerson e não vai ter o De La Cruz suspensos contra um adversário perigoso que vai fazer seu último jogo em casa, está na zona de rebaixamento e precisa muito desse resultado. O que o torcedor pode esperar do seu confronto contra o Criciúma lá na quarta-feira? Pode esperar o que eles estão... Que os jogadores, nossos jogadores falem no campo. É a única coisa que eles podem esperar, que a gente possa ir para Criciúma com os jogadores que,
que estão muito bem, trabalhando, estão com confiança, foram campeões, querem jogar, querem continuar melhorando, querem competir entre eles, estão treinando forte, vamos para Criciúma para fazer um jogo do mesmo nível que fizemos de hoje, fizemos o mesmo nível que fizemos no Cuiabá, contra o Fortaleza, e tentar vencer, que essa camisa ela exige vencer, vencer, vencer. Então, assim, não tenho nada a prometer, senão trabalho, preparar bem um jogo contra o Criciúma, é um adversário que vem numa fase que não é tão boa, está no rebaixamento, joga com nervosismo, e a gente tem que jogar com as nossas armas para poder vencer. Boa noite, Felipe. Aqui, boa noite. Gabriel Alfa, canal Paparazzo Rubro Negro. Felipe, nessa semana a gente vai ter o sorteio do Mundial de Clubes, lá nos Estados Unidos, que o Flamengo vai ser representado pelo presidente Rodolfo Landim e pelo Legend, que é o Diego Ribas. Eu queria saber se te animaria a possibilidade de no futuro você ter o Diego Ribas com você, seja na comissão técnica ou no departamento de futebol no geral, e se você puder falar também sobre a expectativa desse sorteio, quanto pode ser importante para o caminhar do Flamengo nesse Mundial. Obrigado. O sorteio, para mim já é uma honra poder jogar, disputar esse Mundial. Isso quer dizer que a gente fez bem as coisas nos anos anteriores, que nós somos um dos participantes desse Mundial, Super Mundial de Clubes. Independente do adversário, vai ser muito complicado, muito difícil, estão os melhores do mundo ali nesse torneio. E vamos, sem nenhuma dúvida, para tentar fazer um excelente torneio. Sobre o Diego, grande amigo, um dos melhores amigos que eu tenho na minha vida, e sei do qualificado que ele é, do inquieto e um cara que está sempre querendo melhorar, sempre aprender, sempre evoluir. E se um dia ele decidir trabalhar no futebol novamente, seria uma honra poder trabalhar com ele de novo. Mas, repito, não sei, não sabemos o futuro, não sei o que vai acontecer. Temos aí uma eleição pela frente que não depende de mim, não depende de nada. A única coisa que eu posso focar é na equipe. Então, as pessoas que estão agora estão ajudando muito, e as pessoas que estarão no ano que vem não é uma coisa que me preocupa nesse momento. Aqui é Felipe, boa noite. Marcos Martins, do canal da QSRN. Queria te perguntar sobre uma mudança de posicionamento no jogo de hoje envolvendo o Bruno Henrique e Michael. Na partida contra o Fortaleza, Michael inicia pelo corredor central e o Bruno aberto pela esquerda. Para a partida de hoje, ao contrário, Bruno por dentro e Michael aberto. Queria te perguntar primeiro o motivo dessa modificação e também se você observou que o rendimento de ambos foi melhor em comparação com o jogo contra o Fortaleza. Vou pedir desculpa porque não vou detalhar, tá? Porque tem muita estratégia envolvida nessa mudança, muito detalhe fino sobre o plano de jogo, então prefiro não abrir, mas simplesmente posso te dizer isso, que foi por uma estratégia, pela estratégia do jogo e pelo plano que nós tínhamos em função do nosso adversário que vinha pela frente. Pelo jogo contra o Fortaleza, para mim o Bruno Henrique fez um excelente jogo, né? O Marinho teve muita dificuldade em marcar ele, e o Michael também, criou muito perigo, ajudou muito na pressão e simplesmente faltou o gol naquele jogo contra o Fortaleza. E hoje os dois foram muito bem também, porque seguiram a perfeição o plano de jogo, como eu falei. Acreditaram no que passamos para ele e acabou dando certo. Boa noite, Felipe. Vinícius, noite. Canal Vini Rubro Negro. Por conta das lesões, o De La Cruz acabou não sendo uma peça tão importante assim na conquista da Copa do Brasil, por exemplo. Foi um jogador que desde que você chegou, você teve até uns jogos com ele, mas não foi aquele jogador crucial que poderia ser no meio campo. Hoje ele entrou, fez a sua primeira partida como titular depois da lesão e deu uma assistência, criou outras boas chances. Queria saber o que você espera do De La Cruz para 2025 e a importância de ter um meio campo com grandes jogadores como Gerson, De La Cruz, Arrascaeta e até o Alcaraz. Permita-me discordar, o De La Cruz foi muito importante para mim na Copa do Brasil, muito importante. Primeiro jogo contra o Corinthians aqui fez um jogo perfeito, segundo jogo na volta se esvaziou até machucar, um cara que não pediu para sair, estava com dor, estava provavelmente já com uma lesão e jogou tudo que aguentou. E ele fez parte do processo onde o Everton melhorou e cresceu também. Porque quando um jogador está fora, no caso do Everton, e vê Eric e vê De La Cruz jogando, ele também aprende. Então,
para mim é muito importante. O De La Cruz, o Everton, o Alan, que vem jogando menos, os jogadores, os centro meio-campistas, no caso o Gerson também, que pode jogar aí, para mim são o coração do meu time. São os jogadores mais importantes e eu preciso muito deles. Então, para mim, é muito bom poder recuperá-lo, que ele recupere sensações, que ele... Hoje ele fez tudo também que eu pedi e o futebol dele cresce. E o futebol de dois volantes que jogam se penetrando tanto, cresce. Então a gente vê que o Everton está crescendo muito, o Nico vem jogando cada vez melhor, o Eric, nem vou falar dele, assim, jogador de nível Barcelona. Então, e quero muito poder recuperar o Alan também, essa qualidade que ele tem. Então, assim, estou muito feliz e bem servido com os volantes que eu tenho. Felipe, aqui à sua esquerda, Renan Moura, da Rádio Globo CBN. Queria saber qual é o planejamento que você traça para o Gabigol nessas últimas duas partidas, quais são as lições e o saldo dessa relação, já que não é o fim de uma carreira, né? Mas sim o fim de um ciclo que ele completa, né? Deixando aí a alcunha de um ídolo com a grandeza de um clube como o Flamengo. O Gabi, todo mundo sabe o carinho e o amor que eu tenho por ele. O cara... Eu quase considero como um filho, né? Mas temos que ver o que a gente vai fazer agora, porque ele está com dois cartões e ele merece sair bem, sair com uma despedida do Flamengo. Ele merece sair como a lenda que ele se tornou, né? Um ídolo eterno do clube, um cara super importante para a gente nesse processo de 2019 até agora. E vamos ver como a gente resolve essa situação. Para o último jogo, para que a torcida possa brindar esse amor que tem por ele, esse carinho que tem por ele, e que ele possa receber de volta todo, né, o carinho que ele deu para todos, porque ele é parte, história viva do Flamengo, e eu acredito que sim, ele merece sair bem. Não está se aposentando, como tu falou, mas é um cara que merece o carinho de todos. Boa noite, Felipe. Léo José, do Coluna do Fla. Uma das principais queixas da torcida é a falta de finalização em alguns momentos, né? Finalização quando o time tem a clareza para chutar, às vezes acaba dando um toque a mais. Contra o Cuiabá, aí vai uma visão pessoal, contra o Cuiabá eu notei que faltou um pouco mais de finalização certa em alguns momentos, contra o Fortaleza também. Aí vou dar o exemplo do Michael. Contra o Cuiabá ele conseguiu driblar duas vezes lá a zaga, né, do Cuiabá em duas jogadas e não finalizou. E agora contra o Fortaleza também aconteceu algo semelhante, e só que nesse jogo agora contra nesse jogo de hoje, contra o Inter, Michel chutou e fez os dois gols. Houve alguma orientação durante a semana, alguma indicação especial para que o Flamengo chutasse mais? Vamos lá, eu sempre penso que criar é mais difícil do que destruir. Essa é a minha visão. Então, quando você cria tanto, você cria chances, você cria essa sensação de perigo, muitas vezes o último passe, ele não sendo bom, ele não dá a chance clara de gol. Mas está ali. A chance, ela está ali. A chance criada. E nós estamos tendo isso, né? Então, depois você falou que se refere a que o Michael, por exemplo, não falta finalizar ou alguma coisa assim. Sou um cara muito detalhista, então eu vou para casa, eu vejo o jogo de novo, eu vejo os treinos de novo. E eu vejo se realmente ele poderia ter finalizado. E eu até hoje, o Misha, assim, não teve uma chance clara realmente na frente do goleiro que ele não tenha finalizado. Sempre tem uma perna a mais que ele quer tirar para poder chutar. Ele quer limpar um pouco mais a jogada e quer chutar. Mas é um cara que cria muito pro time, ele dá muito perigo. É muito difícil marcar o Michael. É um cara que se desmarca o tempo todo, ele tá atacando espaço, ele vem no pé, ele faz contra-movimentos. Então ele cria muito. E por incrível que pareça, hoje criamos e fizemos 3 gols. Né? Fizemos 3. No outro jogo, as outras perguntas foram que o time cria e não faz. E eu falei, é a mesma coisa. Tem hora que a bola vai entrar e tem hora que a bola não vai entrar. Depende do dia, depende do adversário, depende da chance ou do momento do jogador, depende de tudo isso. Mas o time está criando muito. Meu objetivo é que crie o dobro. A única coisa que eu posso fazer para que esses pros jogadores se sentirem com mais confiança é que criem o dobro do que estão criando agora. É a única coisa que está no meu controle. Depois, dentro do campo, a qualidade é deles. Okay. Professor, última pergunta aqui. Beleza. Boa noite, Felipe. Cidão Marinho, da Litoral News. Queria voltar no assunto do Super Mundial do ano que vem.
Porque você pode ter um grupo com o Simeone do Atlético de Madrid e quem sabe o Jorge Jesus do Al Hilal. Claro que é sorteio, né? Não tem como adivinhar, mas você gostaria dessa possibilidade? Queria que você aprofundasse um pouco mais no objetivo do Flamengo dentro dessa disputa. Tem três equipes do Rio de Janeiro, se isso também pode mexer um pouco mais com essa rivalidade da performance da equipe. E se é possível para uma equipe brasileira sonhar com o título desse Super Mundial na sua visão. Obrigado. São muitas perguntas dentro da pergunta, mas eu vou primeiro, assim, claro que nós, quando o Flamengo vai para uma competição, vai para ganhar. A gente nunca vai, vamos lá para passar da fase de grupos. Não, temos que ser realistas. Então, Bayern de Munique, Barcelona, Real Madrid, então, todos os times lá que têm um poder econômico, então os melhores jogadores do mundo nesses clubes. É fácil? Não é, não existe nada fácil. A Libertadores não é fácil, o brasileiro não é fácil e tudo mais, mas tudo pode acontecer. E nós temos, claro que, botar a camisa do Flamengo e ir para ganhar. O jogo que vier pela frente. Sobre se vier o Atlético, o Al Hilal, a única vantagem é que eu conheço eles e eles não conhecem tanto, não me conhecem tanto os bastidores, mas eu conheço os bastidores deles. Mas no final das contas, quem joga são os jogadores. E quem faz a diferença são eles. Então, o time do Atlético de Madrid está num grande momento e eu penso que vai ganhar o Mundial quem tiver no melhor momento. Então agora não adianta nada a gente poder falar do Mundial ou não, porque o Fluminense não está num bom momento. Mas até junho pode estar num grande momento. E pode acontecer ao contrário com o Botafogo, ou com o Real Madrid, ou não sei, com qualquer outro clube. Então é muito cedo para falar do Mundial. Tem muita coisa ainda pela frente. E a única coisa que eu posso repetir é que é um privilégio estar lá.